Isso aí, rapaziada. Esse cavaquinho aqui tá desafinado porque é o seguinte, já tá vendido e já tô mandando pro meu amigo Valdez Bento, lá de Minas Gerais, Betim. Certo, Valdez? Obrigado aí pela sua compra aí. Tá empacotando já seu instrumento aqui, Valdez. Ele vai ganhar uma palheta de brinde, certo, Valdez? Tá mandando pra você a palheta aí de brinde aí, no cavaquinho aqui. Capa aí conforme o combinado, a capa do Valdez, aí já vai junto na capa. Você tá fechando aqui a capa aqui pra rapaziada ver. E é o seguinte, o Valdez também comprou e ele já tá elétrico, né? Cavaquinho já elétrico, da Oliver. Afinador eletrônico, beleza, Valdez? Conforme o combinado nosso aí. E a minha apostila, todas as minhas apostilas tá aqui, nesse conteúdo aqui. E também tem um CD meu de brinde aí, beleza? Tá filmando aí, Kaique? Tá certo, hein? Meu CD de brinde aí pra rapaziada. Minhas apostilas aí, posso estar mandando apostila pra todo o Brasil, você do exterior também. Se você não comprou, é só comprar, mando para todo o Brasil e exterior também. É só, você pode estar entrando na minha loja virtual www.emersonbrasamusic.com.br ou mandar e-mail para mim, beleza? emersonbrasa@gmail.com. Fazem até 12 vezes. E é o seguinte, hein? E mais aqui é o seguinte, esse banjo aqui também já está empacotado, que já está vendido também. Esse banjo aqui é pro meu amigo Fernandão, grande compositor do Mocidade Alegre, ganhou esse tamo aí 2012 do Mocidade Alegre. Compositor, aí Fernandão, chega lá em casa amanhã, só buscar esse banjo da aula e enriquecer, beleza? Um abraço, galera, e compre o seu também, hein? Não esqueça não, hein? Valeu!